Corredor 33. Aqui gravando, atenção. 18! Som, saúde. 18. Saúde. Acho que eu falo 18. Nem adianta vir com a tática do prof. Aqui, não, de novo. Ah. Se eu te falar que eu tenho diabetes. Compre. Okay. Vamos fazer uma direta. E doar um real para o lar dos idosos? De novo. É, bom. Por favor, me dá isso. Gostaria também de colaborar com apenas mais. Gostaria também de colaborar com apenas mais um real para o lar dos idosos. Gostaria de colaborar com apenas mais um real. E ação. Lembrando que a tua avó tá maluca, tanta coisa pra comprar, ela comprou uma peruca. Sua avó tá maluca. Não. Ok, prepara aí. Calma aí. Lembrando que eles estão velhos e morrendo nos esquecidos lá. Peraí, desculpa, gente, cortou. Caiu a lapela? Minha flor, você tá assim lá no microfone. Eita caceta. Tá assim. Sabe que eu achei que era um pingente. Sua voz tá indo pro caralho. Entendeu? Tudo bem, desculpa. Açúcar. Grosso. Tá indo pro caralho. Sua voz tá indo pro caralho. Tua voz só tá indo pro caralho. Não, não. Eu só estou pensando assim. Tá procurando alguma coisa específica ou específica? Específica. Específica. Olha. É, ou é em específico. Em específico ou específica. Professor Pasquale. Bom francês pra todo não, mundo, não, né? Não, para aí. Faz isso comigo, não. É. Não tem que dar. Faz isso comigo, não. Olha aí pra mim, por favor. Olá. Oi. Procurando alguma coisa específica? Não, só dando uma olhadinha mesmo, obrigada. Ah, tá.